Queridos irmãos e irmãs, que a paz de Jesus e a ternura de Maria esteja convosco. Estamos meditando com Maria. Jesus não nos deu uma definição de oração, mas ensinou-nos a oração perfeita, o Pai Nosso. Mas não basta que simplesmente rezemos, é preciso fazê-lo com o coração. Padre Oso nos mostrou, um grande seguidor de Medjugorje, o que significa rezar com o coração. Que esta meditação de hoje nos possa trazer a graça de Deus para que o nosso coração possa se encontrar com Jesus. Jesus, ele nunca disse que devemos trabalhar sempre, ou que devemos fazer determinadas coisas sempre mais, mas disse com clareza que devemos rezar sempre. Em Lucas 21:36. Jesus não deu uma definição de oração. Na Sagrada Escritura, também não encontramos nenhuma fórmula que responda à nossa pergunta: o que significa rezar? Nossa Senhora nos ensinou muitas coisas, mas nos disse pouco sobre o que significa a palavra rezar. Agora eu tentarei falar um pouco sobre a oração. Jesus ensinou aos seus ouvintes, servindo-se das imagens de parábolas e exemplos, falar sobre a oração. Desejava assim ajudar as pessoas a entrarem mais profundamente no mistério do reino de Deus. Vamos recordar juntos uma parábola simples. Um dia um homem muito ativo, grande trabalhador, teve uma grande e agradável surpresa. Enquanto trabalhava na terra, encontrou um tesouro escondido no campo. Escondeu de novo e vendeu tudo o que tinha para conseguir comprar aquele campo. Mateus 13. A oração é o tesouro escondido. Somente aqueles que são ativos podem encontrá-la. Eu vejo na oração, no nosso rosário, o tesouro escondido. A parábola não revela o valor real do tesouro, diz apenas que era de grande valor. Para conhecer o valor inestimável desse tesouro, é necessário esforçar-se e nunca se poderá avaliá-lo definitivamente. Nós não podemos dizer, já rezei, portanto já sei quanto vale o tesouro, já sei o que é rezar. Ao contrário, cada vez que rezamos, experimentamos que existe sempre mais e descobrimos novas dimensões, nova luz, nova graça. A oração é algo que pertence a Deus e que tem uma dimensão divina. Santo Agostinho comparou a oração à respiração. A alma reza, então respira. E através da respiração o corpo faz entrar ar fresco, puro nos pulmões e elimina as toxinas. Do mesmo modo, aquele que reza se purifica. Um axioma latino diz, todo ser vivo provém de outro ser vivo. Isto vale também para a vida espiritual, porque ela provém do Espírito Santo. Sem a oração, o cristão não está vivo. Nós conhecemos a Cristo através do Evangelho e também através da vida da Igreja. O Espírito Santo é aquele que nos conduz, que nos ilumina para conhecermos a vida de Cristo, para vermos o seu rosto e sermos felizes. Todos se procuram, diz o Evangelho de Marcos, quando disseram a Jesus: todos querem te ver, disseram os discípulos a Jesus, porque todas as vezes que o encontravam, os enfermos ficavam curados, os infelizes eram consolados, todos ficaram fascinados pelas palavras que saíam de sua boca. Rezar é encontrar Jesus, que nós possamos fazer esse encontro por meio do Espírito Santo, para também sermos curados, para também sermos fascinados, para também termos a vida de Deus em nós. E eu te convido, meu irmão e minha irmã, a mergulhar nesse encontro com Jesus, para você ficar mais fascinado desse amor de Deus, fazendo um retiro de deserto. Eu posso te mandar este material e você fazer na sua própria casa esse retiro de deserto, tirando todo dia um tempo para oração, um tempo para você dar para Deus, para você se encontrar com Deus e Ele falar no teu coração. Me mande o WhatsApp no telefone, no DDD 11... 94702-7775. DDD 11 94702-7775. Que eu te enviarei esse material. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. E por intercessão de Nossa Senhora, Rainha da Paz,
abençoe-vos o Deus que é Todo-Poderoso, Pai, o Filho, o Espírito Santo. Amém. Fica com Deus e tchau, tchau. Amém.